E aí pessoal, seja bem-vindo aqui ao nosso canal Colmeia Justo, mostrando para você ver que esta área bem aberta, área ideal para fazer a captura de abelhas sem ferrão, como por exemplo jataí, mirim, qualquer tipo de outra abelha aí sem ferrão. Lugar ideal, olha só, bem aberto, tem algumas árvores, uma árvore bem grande ali de canela, uma caneleira, tem um pezinho de limão aqui também, olha, e sempre tem algumas flores ali, tá vendo? Tem mais flores aqui, olha. Então é o local ideal que as abelhas vão transitar bastante aqui, de um lado para o outro, ideal para a gente fazer armadilha aí das iscas para capturar as abelhas. Vou mostrar um local que eu armei uma isca aqui para você ver. Olha só, é um local bem aberto, muito bom de capturar. Então olha só onde eu armei essa isca, bem aqui em cima aqui, olha, no telhadinho aqui de um paiol que tem aqui. Olha só como essa isca está toda cheia de cera de fora, tá vendo? Aquilo é o atrativo que a gente joga e acaba que esse atrativo fica mais tempo ali, porque ele está aqui debaixo de um telhado. Então é muito melhor do que a gente armar a isca numa árvore, porque vai chover, muita poeira, isso aí acaba tirando o atrativo rapidamente. Agora aqui no local coberto, o atrativo acaba durando mais tempo, sem ter necessidade aí de fazer reposição. E continua num lugar aqui muito bom para capturar abelhas. Vamos lá então para a pergunta aqui, o pessoal me perguntou aqui qual que é a época boa para fazer a captura de abelha sem ferrão, ou se a gente consegue capturar abelha aí o ano todo, como que funciona. Então é o seguinte, vamos lá diretamente ao assunto, a melhor época para você capturar suas abelhas sem ferrão, seja aí qualquer tipo de abelha, é na primavera. A primavera é muito bom para fazer a captura porque a florada está em alta. É um período aí que tem muitas flores, então as abelhas estão aí a todo vapor, soltando vários enxames aí na estação, então é muito bom para você fazer a captura aí na primavera. Se você mora em regiões do Brasil que é mais quente, como por exemplo aí na região Nordeste, aí você vai conseguir capturar as abelhas sem ferrão aí praticamente um ano todo, porque ocorre a florada aí quase que o ano inteiro. Então praticamente o ano todo aí você vai conseguir fazer a captura de abelhas aí. Eu já até cheguei a capturar algumas abelhas aqui no inverno, mas nessa época aí a chance é muito menor, praticamente não tem florada, então ela solta, raramente solta algum enxame, então é muito difícil você conseguir capturar abelha aí no inverno. Mas pode acontecer de capturar também, mas o auge mesmo seria na primavera. Lembrando que você deve usar um bom atrativo, né, para você capturar com mais facilidade, né? Para as abelhas sentir aquele odor do atrativo e você acaba capturando também e tem uma boa isca, escolher um bom local. A isca também é muito importante. A isca, eu vou dar uma dica para você aqui, que você quando fizer com a sua garrafa pet, você tem que cobrir ela todinha com um plástico bem preto para ela ficar bem escuro lá dentro, tá vendo? Porque se ele ficar transparente, as abelhas vão entrar e vão sair, porque elas querem ficar no local bem escuro, bem protegido, imitando aí o oco de alguma árvore. Então tem que ser bem tampadinho e usar também um bom atrativo. Coloca atrativo dentro da garrafa, joga um pouco do lado de fora também. Tá vendo como tá sujo ali de atrativo? Então isso aí vai atrair abelhas facilmente aí, bem rápido. A gente consegue capturar. Nesse local aqui eu já capturei várias vezes e continuo armando isca aqui para capturar mais abelhas para depois passar aí para as caixas. O local também tem que ser um local um pouco aberto como este aqui, olha, que tem algumas árvores. Não pode ser uma mata fechada, que já é mais difícil de capturar também, que elas gostam de movimentar em local mais aberto assim, né? Onde tem algumas árvores, em um local mais arejado, que pega um pouco de sol. Lembrando que a isca não pode pegar sol. Olha só, o sol está aqui e a isca está bem escondidinha aqui, porque se ela pegar sol, o que vai acontecer? Vai esquentar muito, vai aquecer e as abelhas vão acabar deixando esse local também aí. Certo? Deixa a isca também virada sempre para o lado que nasce o sol. Então tá aí mais um vídeo para você aqui no canal Colmeia Justo, atendendo o pessoal aí que me perguntou qual que é a melhor época para fazer a captura das abelhas, é isso aí. Espero que tenha ajudado, se você gostou do nosso vídeo aí, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal Colmeia Justo, compartilhe o vídeo aí com seus amigos que gostam aí da criação de abelhas sem ferrão, manda o vídeo para eles aí, e a gente fica imensamente agradecido aqui, tá bom? Muito obrigado aí, um grande abraço e até o próximo vídeo, valeu!